Ah, meu pai tinha 5 ajudantes, né? Para dar conta aqui, para ajudar a fabricar. Porque aqui era 3 torneiros. Fazíamos mais ou menos 500, 600 filtros por semana. Agora, hoje, atualmente, só tem um. Que sou eu, no caso. A gira cura tudo. Isso aqui cura tudo. Reumatismo, tudo. Tinha uma menina que tinha bronquite e asma. Nada curava ela. E o repolho é bom pro pulmão, suco de repolho. Quem tem pode tirar que cospe tudo. O que nós fizemos? Passamos o barro aqui, cozinhamos 5, 6 cabeças de repolho num panelão. Pegamos a terra ali e misturamos com a água do repolho. Molhamos a argila pra ficar mole. A menina deitou. Nós botamos uma capa de argila assim nas costas dela todinha. E ela deitou até secar. Até secar. 3 vezes por semana. 3 vezes por semana. Meu irmão, o que ela tinha, a argila tirou. Pessoal, preparando a argila, ó. Cada vaso tem a sua medida. Veja bem, tá prontinha. Especial, claro. Para chegar o produto final, tem muitas etapas. Dá muito trabalho. E hoje em dia estou querendo é computador, né? A juventude hoje é computador. Colar em branco, na mesa, tranquilo, sentado, né? E esse aqui nós somos os moicanos. Esse negócio aqui, daqui, vai morrer. Você não acha que quem faz? A verdade é que todo artesanato não tem muito, eles não dão muito valor. Dando um exemplo, uma peça que a gente faz aqui, se não quebrar, é o resto da vida. Entendeu? Eu achei que, isso é barro. Isso aqui é barro. Mas vai fazer pra ver. Entendeu? É cruel. Colocamos uma tora, pegamos, colocamos 3-4 toras em cada boca, só manter o centro, guarda, ó. Sempre, ó, firma a mão, vem no centro, não deixa o barro te dominar, você domina o barro. A criatividade vem no momento. Teve um pote de 2,20 metros de altura. E eu fiz uma cobra subindo nela, né? Ao redor. Até na aba dela, na boca dela. Olha show aqui, de bola. Olha, show de bola, olha. Tá vendo? São peças feitas em o quê? Em 6 vezes, olha. 1, 2, 3, 4, 5 vezes. Não é que é feito direto, porque você nem sairia muito grossa, não aguentaria. É infinito, cara, é infinito. Eu até hoje eu fico apavorado mesmo comigo mesmo, porque é infinito. Veja bem, vou demonstrar, olha. A gente domina a argila, olha. No caso, tá vendo, olha. A gente domina, ó. Com esse modelo que é infinito que eu te falo, ó. Eu posso agora abaixar a beirada, mas posso levantar, posso abaixar, posso levantar. Ó. Outro potinho, ó. Aqui, ó. Se eu quiser mudar aqui, eu já mudo ele, ó. Eu posso fechar. Posso fazer outra jarrinha. Por isso que eu te falo, a inspiração vem no momento. Vou fazer uma bacia, vou fazer uma guitarra pra macumba, hein? Pra despacho. Vamos trabalhar, irmão! Ó. Isso aqui é uma guitarra que eles falam. Pra macumba, despacho. Certo?
Mas eu, como eu risco, eu despiaço, meu Deus. Vou fazer uma bacinha linda e bonita e maravilhosa, olha. Aqui, eu posso fazer ela no formato do coração, se vocês quiserem, vocês que são apaixonados, guarda. Certo? Posso fazer em formato coração. Se eu não quiser um coração, que eu estou muito amargurado da vida, eu posso arredondar ela de novo. A música é o seguinte, a música é o momento, cada momento. Eu gosto do heavy metal, entendeu? Iron Maiden, 14 bis, descendo de helicóptero. E eu lá, mil, né? Tava na praia lá, né? E era na época da galinha Merulu. Aí tava jogando vôlei, queimadão, cabelão tremendo das costas, nossa, que trem bacana, que sol. Aí eu tava passando no. Eu tava na areia caminhando com meu amigo, nunca esqueço. Tinha um pessoal da Rádio Pan, 92, se não me engano. Da Rádio Pan. Fazendo promoção. Gente, veja bem. Aqui nesse. Entre esse campo de vôlei aqui na areia tem 5 ovos. Quem achar um ovo desse aqui, vai ganhar um Walkman. E vai ganhar 2 ingressos pro Rock in Rio. Entendeu? Aí eu logo procurando, igual desesperado, né? Ai, igual tatu. Ai, eu vou ter que ir pro Rock in Rio. Aí não consegui, não tava conseguindo achar nada. Aí eu olhar pra menina, né? Que tava fazendo. Aí ela fazendo sinal pra onde era, né? Fui conseguir achar. Felizado. Achei. Pego na escola, te encho tua bola com todo meu amor. Tantã. Depois que fazemos o vaso, ele é feito numa roda de madeira, porque ele é mole, não pode pegar, ele amassa, né? Aí essa roda de madeira levamos para o sol. Quando ele afirma um pouco, polimos o vaso. Esperamos secar. Quando secou o vaso totalmente, não tem uma umidade sequer, levamos para o forno e queimamos. Que é onde é o departamento da queima. O fogo é colocado aqui na frente do forno, porque esse forno aqui é alemão. Ele é queimado de cima para baixo. Os outros são queimados de baixo para cima. Esse é sinistro, esse forno. Então, concluindo, 34 horas para queimar. 2 dias e meio para esfriar. Só para você ver como é que é. Guarda aí a boca, Daniel. Entendeu? É assim. Assim vai a vida dele. Chama oleiro. Primeiro oleiro. Pega a luz. Eu quero ser senhor amado. Eu quero ser senhor amado, como um vaso novo na mão de um oleiro. Quebra minha vida e faz-a de novo. Eu quero ser um vaso novo. Quer que pula? É ruim. Então é isso aí, gente. Agora falei só amanhã mesmo. Certo? Fecha. Valeu. Ao mais um.